É isso aí, galera. Tô com uma Iveco Vets e tô com o senhor Severino aí, certo? Isso aí, galera. E é isso aí. O problema aí desse carro aí é mau contato, aterramento, quando vai dar a Aterramento. partida, o motor vira pesado Pesado. e identificamos a falta de aterramento e nós vamos reforçar o aterramento aí do negativo da bateria até O o motor de arranque. termi... até o motor de partida, né, seu Severino? Isso. Primeiro, vamos simular aí o problema que tem o carro, que é o normal, ok? Vou dar uma partida aqui, galera. Eu vou tá no... Posso dar partida? Vou mostrar que vai virar pesado agora, né? Ó. Ele pega. Agora ele tá pegando. Não, vamos tentar. Vou dar mais uma. Vou dar mais uma. Lento, ó. Parece que não pega, ok? O Severino agora ele vai fazer o aterramento ali embaixo, né, seu Severino? Isso. Olha lá, o seu Severino vai fazer um aterramento direto pra gente mostrar como fica mais rápido a partida. Pode ir agora. Pode ir lá, né? Pode. Vamos lá. E ali ele fez um aterramento da bateria direto no motor de partida. Vocês vão perceber como ele vai virar mais rápido, galera. Vamos lá. Olha, rapidinho, você viu, ó? Mais uma. Olha como pega gostoso. Certo, seu Severino? Certo, certo. É isso aí. Então o problema desse carro é falta de aterramento, Aterramento. né? O aterramento dele é um aterramento que é aplicado ali no chassis, né? Isso. E mas não é o suficiente, Não, né? Isso não. nós já encontrava isso já em muitos carros antigos aí, né? Antigo, isso. Em F4000, F4000. dava muito esse tipo de problema e a gente geralmente fazia na época esse tipo de aterramento direto da bateria no motor de partida, assim como positivo também, né? Também, também. Ajuda bastante. E aqui mais um defeito num caminhão mais novo, né? Aqui é um 9 V18 HD, né? E encontramos um problema bem, né, como acontecia aí já antigamente, Antigamente. né? Então, voltando passado ao futuro aí. Então, galera, uma dica bacana. O seu Severino tá fazendo um aterramento ali. Vamos mostrar, seu Ficamos Severino. felizes. Vamos lá, o que o Severino vai fazer aí, né? Ele tá aqui, tamo à noite, a iluminação, né? A qualidade do vídeo não é tão boa, né? Ele usou aqui um cabo de... Esse aqui. Ele vai fazer agora esse cabo aqui, né? Vai prender uns Um terminal aqui. terminal. Não precisa ser tão grosso, né? Porque vai só ajudar que ele já tem um Ajuda. aterramento, né? É. Vamos prensar esse terminal aí e vamos fazer o aterramento, vai melhorar. A gente, por enquanto, para simular e achar o problema, usamos um cabo de fazer transferência de carga. A famosa chupetinha, não é isso? Isso. É isso aí, a galera que é da antiga sabe, né? Hoje a gente fala de transferência de carga, mas é a famosa chupetinha. O que que ele usou aqui, ó? Usou o aterramento direto, que é o terra da bateria, esse cabo aqui, ele vai preso aqui, né, galera, nesse parafuso, e ele lá no caso fica usando o aterramento do chassi. Só que nós vamos pôr o cabo direto lá no motor de partida, lá na frente lá. O senhor consegue mostrar para mim, seu Severino, Junto onde é com que o tá? terra, do, tá junto, claro, consigo com o Junto terra. com o terra, né, seu No terra Severino? tem um, o motor de arranque tem um terra aí, justamente ele que eu vou pegar. Olha lá, o seu Severino lá, vou Põe ele aqui, mostrar. ó, chefe. Ok, Esse aqui, ó. esse é o aterramento que vai do chassis para o bloco do motor ali, né? A Certo. capa seca que é do câmbio, né? Certo. Só que isso não é suficiente, né? E o seu Severino fez o quê? Agarra ali, né? Você colocou aonde, seu Aqui Severino? agarra. Eu pus a garra aqui. Vamos colocar a garra aí, seu Severino, de novo, para Vamos. mostrar para a galera. Tá aí próximo à sua cabeça. O Severino mostrando aí onde que a gente fez. Só de fazer isso, galera, a partida melhorou, E ok? muito. E muito, como vocês viram aí na imagem, né? Vou dar mais uma partida assim, plugado. Se eu seguro um pouquinho, hein, seu Severino? Pro Oh. senhor desplugar para mim depois? Tá. Então, o seu Severino plugou aqui. Vou dar a partida, vocês vão ver que pega rápido. Depois que ele tira, a partida já fica
pesada, né? Pesada, fica muito pesada. Patrão. Muito pesada. E se abaixar um pouquinho só a bateria, né? Geralmente de um dia para o outro, acaba consumindo um pouquinho de bateria porque o carro é eletrônico, né? Isso. Então gera um pouco de consumo, né? Por isso que ficar um mês parado, se você for dar partida, o carro não pega, porque há um consumo de bateria. Porque tem módulo, carro, né? Tem um monte de equipamento eletrônico, né, galera? A galera sabe que consumo de bateria existe, né? Mas não pode ter excesso de consumo de bateria, ok? Vou dar partida aí para mostrar para vocês aí a diferença, galera. Vamos lá, mais uma vez, testando aí com vocês. Vê que ele pega gostoso. Deixa funcionar mais uma vez. Olha lá, ele pega gostoso, ó. Ele pega rápido. Agora vamos dar partida sem o cabo, seu Severino. Tirei. Tirou o cabo, seu Severino. Vocês vão ver aí. A partida já é mais lento ele. Ó. E agora, galera, ainda ele tá pegando bem, mas isso porque o seu Severino ainda mexeu lá no aterramento, melhorou bastante. Mas não foi suficiente. Ó, a segunda, ó. Ó, viu? Quase não pegou. Demora muito pra pegar, você viu? Ele fica pensando, hein. Ó lá, mais uma vez. Ó. Hein. Aí pega. Ok? Então, galera, mais uma dica aí pra vocês aí dessa Iveco Vets. É isso aí, seu Severino. Mais um diagnóstico, né? Nós revisou o motor de partida, mas não melhorou muito, né? Não. Perdemos o aterramento, melhorou bastante aí mesmo, foi com esse aterramento aí, certo, seu Severino? Beleza, patrão. Parabéns aí pelo diagnóstico. Tamo junto. E é isso aí, vai mais um vídeo aí pra ajudar essa galera aí que acompanha a gente aí, galera, no canal no YouTube, aqui falando de Iveco Vets. É isso aí, galera. Forte abraço aí a todos, muito obrigado. Não esqueça aí, galera, de dar o seu like, galera. De compartilhar aí também na rede social, você pode estar compartilhando aí para ajudar a gente. Não esqueça aí, galera, de, né, ajudar a gente aí com um bom comentário, uma boa curtida aí, um joinha. E lembrando que vendemos peça de Iveco 35S14 aí num bom preço. Pode cotar aí no telefone 11, que é São Paulo, 96161-3549. E o fixo 11-2607-6563. Estamos localizados aqui em São Paulo, na Avenida Álvaro Ramos, 1656, em frente ao cemitério da Quarta Parada. Eu estou sempre falando disso no final do vídeo para a galera aí que vê a gente aí saber que a gente tem esses produtos. Mas não é só isso, né, galera? É bastante coisa. É braçadeira, é parafuso, essas coisinhas que é difícil de encontrar, né? A gente temos aí para poder atender aí os clientes aí, né, galera, que a gente temos, e a galera aí que também precisa de matéria-prima para realizar o trabalho, desde terminal de bateria, né, como aquilo lá que a gente vamos fazer o aterramento, né, galera, precisa de terminal bom de qualidade. A gente prensamos, temos ferramentário para prensar isso aqui, que também é uma prensa, na verdade, né, que faz aí a grande diferença. Muito obrigado, galera. Forte abraço e até o próximo vídeo aí com mais dica do Rondinelli aí da MDD Mecânica Delivery Diesel. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.